Fala, meu povo maravilhoso, tudo tranquilo? Espero que todos estejam bem. Professor Bruno Freitas, aqui no nosso blog criminal. E hoje nós vamos comentar uma imagem que rodou o Brasil. Acredito também que tenha rodado o mundo, que aconteceu no último domingo. Após uma partida de futebol, um pai entrou em campo com a criança, com a sua filha nos braços, para poder agredir um jogador do time adversário. Presta atenção nisso. O pai invadiu o campo com a sua filha nos braços para agredir o jogador do time adversário. Pensa nisso. É cada vez mais preocupante o cenário que estamos vivendo. Pensa, o pai que deveria dar o exemplo, ele coloca a filha nos braços, entra para agredir uma outra pessoa por conta de uma partida de futebol. É isso mesmo, meus amigos. É sobre isso que nós vamos falar hoje no nosso blog criminal. Mas antes disso, eu gostaria de pedir a você que ainda não se inscreveu no nosso canal, você está perdendo tempo. Você está perdendo a oportunidade de aqui adquirir conhecimento relevante e gratuito sobre o direito penal e sobre a legislação extravagante. Eu ouso dizer que se você não tiver inscrito nesse canal, possivelmente, fatalmente, você não vai passar no seu concurso público. Então, não perde tempo. É simples. Clica aqui, se inscreva neste canal. Eu te garanto que você não vai se arrepender. Aqui você vai ficar atualizado de todo o conteúdo relevante e necessário sobre o direito penal e a legislação extravagante para o seu concurso. Faça agora, não deixe para depois. O depois pode virar a sua reprovação em concurso público, tá bom? Já você que é inscrito, você que acabou de se inscrever, deixa o seu like. O seu like é abençoado. O seu like ajuda ao YouTube a entender que esse conteúdo é relevante e ele entrega esse conteúdo para mais pessoas. Você está me ajudando a crescer esse canal, você está me ajudando para que eu possa chegar a mais pessoas, para que eu possa ajudar mais pessoas com o meu conteúdo, tá bom? Então deixa o seu like, me dá essa moral aí. Você também que quer participar do blog criminal, meu povo maravilhoso, manda para mim uma notícia, um comentário, um vídeo, não interessa. Se você quer saber os comentários jurídicos sobre determinado fato, se você ouviu um comentário, não concordou, ficou na dúvida, manda aqui para mim. Será um prazer trazer os comentários jurídicos sobre esse fato, tá? Então participem do blog criminal. Mandem para mim. Pode ser pelo Instagram, pode ser pelo WhatsApp, pode ser lá no YouTube, não interessa. Mandem para mim. Tá bom? E mais, compartilha esse vídeo. Eu sei que esse fato que nós vamos comentar aqui hoje rodou aí o vídeo no Brasil todo. Várias pessoas tiveram acesso a esse vídeo, tá? Então compartilha, faça esse conhecimento chegar a mais pessoas também, tá bom? Dá essa moral aí pro professor, se inscreve, deixa seu like e vamos lá. Olha só, galera. No último domingo, em uma partida ocorrida lá Rio Grande do Sul, entre o time do Internacional e o time do Caxias, tá? Após o fim da partida, um pai, ele invadiu o campo com sua filha criança no colo e agrediu um jogador do Caxias. Essas imagens estão em todas as redes sociais, se você for na internet, facilmente você encontra essa imagem, esse vídeo. O pai, ele invade o campo com a criança no colo, chega por trás do jogador e lhe dá um chute em seus órgãos genitais. Ele dá um chute por trás no jogador do Caxias em seus órgãos genitais. E aí? A pergunta é, eu acho que nem precisa te fazer essa pergunta. Tem crime aí? Essa conduta de chutar o indivíduo, o jogador do Caxias, pelas costas, nos seus órgãos genitais, é crime, galera? É óbvio que é crime. Deixa eu te perguntar aqui.
Quem chuta outra pessoa nos seus órgãos genitais pelas costas quer ou não quer causar uma lesão corporal? É o que quer, galera. É óbvio. Então, a meu ver, está claro e evidente que, primeiro, ele cometeu crime de lesão corporal. Crime de lesão corporal. Agora, você pode me perguntar, professor, essa lesão corporal é uma lesão corporal leve, grave ou gravíssima? Galera, aí vai depender do exame pericial. É a perícia que vai determinar qual foi o tipo de lesão que essa agressão ocasionou. Então não tem como eu falar com vocês. Nós precisamos ou precisaríamos ter acesso ao laudo. Ao laudo. Ele é que vai indicar qual foi o tipo de lesão ocasionada e, diante do tipo de lesão ocasionada, nós iríamos concluir entre lesão corporal leve, grave ou gravíssima. Tá? Presta atenção, galera. Esse crime de lesão corporal, principalmente a lesão corporal grave e a lesão corporal gravíssima, 129, parágrafo 1º, 129, parágrafo 2º, cai muito nas provas de concurso, porque tem uma pegadinha, tá? Eu comento exaustivamente sobre isso lá no meu curso de Direito Penal e Legislação Extravagante. O link está aqui na descrição desse vídeo. Sempre que é cobrado lesão corporal na prova, vem lesão corporal grave, lesão corporal gravíssima. Vem sempre a pegadinha que você precisa estar atento. Você tem que ter muito claro em sua cabeça quais são as circunstâncias da lesão corporal grave, 129, parágrafo 1º. Quais são as circunstâncias da lesão corporal gravíssima, 129, parágrafo 2º. Faça isso e você não erra essa questão na sua prova, tá bom? Então, galera, claro, evidente, cristalino, lesão corporal. Agora, se é leve, grave ou gravíssima, vai depender do laudo pericial. Tranquilo? Beleza? Então tá bom. Até aí tudo bem. Até aí tudo bem. Aí eu te pergunto, ele teria cometido um outro crime? E aí? Antes disso, acabei de lembrar. É lesão corporal com uma agravante. Nesse caso, será aplicada a agravante? Qual agravante, professor? O crime ele foi praticado mediante recurso que dificultou a defesa da vítima. A vítima ela foi pega de surpresa. Como a vítima foi atacada pelas costas, ela não tinha como se defender. Então, como a agressão foi praticada pelas costas da vítima, perceba, é um crime que é praticado mediante recurso que dificulte a defesa da vítima. É um agravante. Então, nesse caso, além de responder pelo crime de lesão corporal, a depender da perícia leve, grave ou gravíssimo, o juiz, quando for fazer a dosimetria da pena, lá na segunda fase, estão lembrados? Na segunda fase da dosimetria, vai aplicar essa agravante. Recurso que dificultou a defesa da vítima. Ok? Crime de lesão corporal com essa agravante. Beleza. Aí, voltando à pergunta, teria algum outro crime? Esse indivíduo que chutou teria cometido algum outro crime? E galera, a resposta é sim. Ele cometeu um crime. Crime esse descrito lá no artigo 232 do ECA. Olha só. Olha o que o artigo 232 do ECA fala. Submeter criança ou adolescente sob sua guarda ou vigilância a vexame ou a constrangimento. Olha só. Artigo 232 do ECA. Submeter criança ou adolescente sob sua guarda ou vigilância a vexame ou a constrangimento. Detenção de 6 meses a 2 anos. Presta atenção. Quando esse pai invade o campo para prestar esse desserviço, ele está expondo aquela criança que foi filmada
a um vexame. Então, ele também cometeu esse crime do artigo 232 do ECA, quando expôs aquela criança a esse vexame, a esse papelão, a esse desserviço. Imagina um pai, qual é o exemplo que esse pai deu para essa criança? O pai que deveria ser o exemplo para essa criança de uma conduta reta, uma conduta de acordo com a lei, uma conduta que diz: temos que respeitar a vitória do outro. Temos que aceitar a derrota. Nem sempre a gente ganha. Pelo contrário. Quando foi contrariado, ele fez o quê? Invadiu o campo e foi agredir os jogadores do outro time. Pensa no exemplo que esse pai deu para essa criança. Surreal isso, galera. Surreal. Não dá para imaginar. É inimaginável. Tá? Então perceba, lesão corporal, a depender da perícia leve, grave ou gravíssima, com a aplicante da agravante de recurso que dificultou a defesa da vítima, e crime do ECA 232, ele expôs uma criança a um vexame ou a um constrangimento. Beleza? E olha só, ele praticou com uma conduta dois crimes. Perceba, ele praticou uma conduta. Dois crimes, beleza? O que que nós temos aqui? Nós temos o chamado concurso formal, lá do artigo 70 do Código Penal. Muito cuidado com concurso de crimes. Concurso material, artigo 69. Concurso formal, artigo 70. Crime continuado, artigo 71. Cai em prova? Não, despenca. Despenca nas provas, tá? Lá no meu curso. Lá no meu curso de Direito Penal, nós temos, salvo o melhor juízo, três ou quatro aulas só sobre concurso de crimes. Tudo que você precisa saber sobre concurso de crimes. E galera, cai demais nas provas, tá? O link está aqui na descrição desse vídeo. Então, ele, esse pai, lesão corporal, leve, grave ou gravíssima, com a aplicação da agravante, com o crime do artigo 232 do ECA, com. Isso tudo em concurso formal. Uma conduta, ele praticou uma pluralidade de crimes. Ele praticou dois crimes, ok? Artigo 70 do Código Penal. Beleza, galera? Sem falar que é um desserviço. Um desserviço. Que é a filha vai ficar com isso gravado para sempre. Para sempre, tá? Acredito que será muito difícil o pai fazer com que a filha supere esse momento de grande emoção, infelizmente uma emoção negativa, né? Os pais que deveriam aí ser exemplo praticando esse desserviço aí para com as crianças que ainda estão ali em formação do seu ser, em formação do seu caráter. Infelizmente um desserviço, mas era necessário trazer esclarecimentos jurídicos aí para vocês. Beleza? Meu povo maravilhoso, gostaria antes de encerrar, convidar mais uma vez, pedir a você que se inscreva no canal. Galera, aqui você ficará, vai ficar atualizado de todo o conteúdo de direito penal, de legislação extravagante para o seu concurso. Aqui você fica atualizado, eu te garanto, tá? Deixa o seu like é importante, faz crescer o canal. Faz com que esse conteúdo alcance mais pessoas, então o seu like é sempre muito bem-vindo, é sempre muito importante. Tá bom? Compartilhe esse vídeo. E se você quiser participar do blog criminal, mande aí para mim a sua reportagem, o seu vídeo, a declaração que você quer que eu comente. Beleza? Será sempre um prazer tê-lo aqui construindo o blog criminal comigo. Meu povo maravilhoso, o que eu tinha para hoje era isso? Espero você no próximo blog criminal. Valeu, turma! Tchau!